absorção assim, desse profissional. E mais ou menos pelo que o Moisés falou também, uma coisa chata. Dois ou três limões. Faz um copo menor pra ficar mais fácil. Pode virar. Da altura do ombro pra cima, tá? Olha lá, hein? 3, 2, 1, 2, 3 e vamos bater. Aí. Faz barulho. Sentiu gelar, pode parar.